Galera, esse computador que vocês viram agora é o meu computador que está à venda na Studio PC. Isso mesmo, galera. A Studio PC criou um computador especialmente para vocês que gostam de gravar, gostam de jogar tudo em uma ótima qualidade. Você gosta de jogar PUBG, Fortnite, Rainbow Six, GTA, qualquer outra coisa? Esse computador é o computador certo para você. Mas caso você queira um outro computador, na Studio PC tem como você montar o seu computador peça por peça. E como vocês sabem, galera, a loja é 100% confiável e tem um preço ótimo que você não encontra em nenhuma outra loja. Sem contar também que a entrega é feita de avião, isso proporciona que o computador chegue em você muito rápido. Então, galera, vocês que querem montar seu computador ou comprar o meu computador, tá no primeiro e no segundo link da descrição. Tamo junto. Aí, TJ, tá falando que a localização do bagulho é aqui, mano. Nossa, tem um coelho aqui na Tem frente, que mano. virar à direita lá, falaram. Tô ligado, mano, mas tá falando que a localização aqui, velho. Tem que ficar esperto, tá ligado? É, mano, tem que pegar o dinheiro e meter o pé, tá ligado? Que esse Pegar o cara dinheiro, aí. meter o pé e não confiar em ninguém, não, mano. Né, esse cara aí, se ele tentar passar o olhar pra trás, nós vamos ter que matar, você tá ligado, né? Com toda certeza, mano. Nem, nós nem conhece cara, tá ligado? Não tem dó Aqui, não, pô. ó. Tá dando aqui, ó. Esquerda, esquerda, esquerda onde? Nessa. É, essa Nessa casa ali, ó. mansão, mano. O cara é o quê, mano? O cara é. Ixi, ali os, mano. Ó, tem um cara ali, mano. Abre, abre! É, qual foi, qual foi, qual E foi? aí, tiozão, olha o bagulho aí, parça. Mas não, essa paga de louco Sai aí, da parça. frente, sai da Sai da frente frente! aí, tio. Na moral. Ah, esses capangas, na moral, vou te contar, hein, Ó mano. que os manos já trouxe dinheiro aqui já, velho. Ó. Caraca, qual o tanto de dinheiro aí, Tá mano? doido, rapaz. Deixa eu encostar o carro aqui, mano. Olha ali, ó. Aí, ó. Fica tranquilo. E aí, Kral? Oba! E aí, tudo bem? Tranquilidade aí, meu chefe? Certo aí, certo. Cê é louco, mano. Tudo Eu não certo, perdi né, nada, mano? chefe. Olha isso aqui, rapaz. É, Aí! esse Tá lotado, lotado. Muito dinheiro isso aqui, mano. Os menor falou que achou um dinheirinho lá no quarto da mulher ainda da casa, mano. E cadê os menor? Os menor estão resolvendo coisa aí pra mim, sabe? Tô ligado. Os menor atrapalhado no trampo, hein, mano. Tem que dar Tá uma. atrapalhado, atrapalhado. Pra ficar tranquilo, eu vou dar um corretivo neles mais tarde. Demorou. Os caras atrapalhou demais no trampo, sem maldade mesmo. Mas enfim, tá tranquilo, mano. Os caras é novato e é isso. E essa casa aqui, mano. É minha casa, pô. Tua casa? É Tu não. sua essa casa Você não falou que aqui? ficava pra cada lado, um dia numa casa, um dia na outra? Então, essa é uma delas, né? Tá doido, rapaz. Cara, não sei dinheiro então, ainda. Pensei que ele tava falido. Pensei também. Tu não tava falido não, mano? Tu falou que perdeu 10 milhões. Qual que é essa 10 ideia? milhões? 10 milhões dos meus 100 milhões que eu tenho ainda aí pra frente. E tu Esse cara ainda. enganou nós, esse cara enganou nós, velho. Enganou nós. Tu Não, ainda quer ficar enganei nessa vida aí, não. parceiro? Qual que é essa ideia? Tu é ricão e quer ficar na vida? Me enganei não. É porque sabe como que é, né? O cara quis passar a perna, só que passou a perna na pessoa errada. Tá Ferdinando. É o Ah, o quê, pau, rapaz? o ganso ali, ó. Você tem que um porra é essa ganso? aí? Ferdinando, pô. É o Ferdinando, é o Ferdinando. Ferdinando? Quem é, pô? Ferdinando? Quem que é Ferdinando, rapaz? Esse cara. Aí, rapaz, tem que O tomar. ganso. Eu tenho medo de ganso, hein? Se vir pra cima de mim, vai tomar pro pouco, já tô logo falando. Na Ó, moral, mano. aí, ó, cuidado aí com o Ferdinando. Demorou, tá tranquilo. Que isso? Aí, ó, tô falando, Tem que pô, tomar esse cuidado só com o bichinho ganso. é doido. Aí, mas se Esse liga. bicho doido Tá dividido aqui já o dinheiro aqui? Onde que aí. E aí, é a você sabe? metade? Mas você sabe, aí você escolhe metade daí, eu te falo. Que isso, Dividido. rapaz? Tá dando tiro aí por quê? Dividir o bagulho aqui, parceiro, ó. Metade pra vocês, metade pra nós. Esse cara é mó folgado, hein? Vou colocar o carro ali, coloca o carro Aí, ali. tiozão, olha pra mim aqui. Moral, Olha ali, pra mim sai de aqui. trás, sai de Sai de trás. Quem trás aí, que é sai de doido? trás aí. Tem Ei, dois vem gansos pra aqui. cá, Ferdinando, vem pra cá, Olha Ferdinando. aqui, tio. Sai de trás aí do Comigo, carro. Ferdinando. Olha pra mim, parceiro. Que é, meu irmão? Tá me tirando, mano? Chamando de folgado? Você é folgado pra caralho, Dodão. Folgado tem, maluco? Tá Tu nem me tranquilo, conhece? tá Tu nem me tranquilo. conhece? Ô, mora com a Ah. caça de galo aí. Calmou? Aí, parceiro, já te dou logo um empurrão, tá ligado? Que Vacilão. isso? Mexe Aí, comigo chefe, não, qual tio. é? Mexe comigo Só não, de tio. ser besta, qual só de foi? ser besta, Tá aí. tirando, rapaz. Chefe. Aí, tio, tu nem me conhece, tá ligado? Vai ficar me xingando de folgado aí. Olha as ideias suas, parceiro. Já apontou a arma pra mim ali na Fica frente, devagar, tá parceiro. ligado? Fica tranquilo. Demorou. Toma cuidado com esse cara aí, mano, que eu mato mesmo, tá ligado? Não tem dó não. Se quiser matar também, pode É matar. mal, o bicho é mal aqui. Por isso que Aqui meu você não nome vai é matar do ninguém. mal. Eu sou do mal, entendeu, Aqui parceiro? você não vai matar ninguém, boy. Aqui não, mas lá fora é outros 500, né, parceiro? Ah, Que pô. isso? Ó o ganso, É o pô. Olavo, pô. Olavo, Que isso, mano? Olavo. Tá Olavo. doido, rapaz? Tá doido. Olavo. Ferdinando de Tá Olavo, doido. Aí, rapaz, vou fazer o seguinte. Deixa eu só falar com esse mano aqui, ó. Olha aqui pra mim, doidão. Oh, meu Deus do céu. O que que você quer, mano? Aí, só não fique mexendo comigo, demorou? Que a gente fica tranquilão, a gente faz o trampo junto. Mas não mexe comigo, fica tudo certo, já é? Oh.
E dá um jeito de segurança aí, mano. Dá um jeito de segurança. O Olavo tá demais, velho. Entra aí, TJ. Aí, na moral. Daqui a pouco a gente vai pegar o resto do dinheiro aqui. Ah, tranquilo. Já pegou uma parte pelo menos do dinheiro, TJ? Coloquei ele no porta-mão. Depois a gente vem pegar o resto, tá ligado? Tô ligado. Aí, na moral, mano. Agora. Vamos lá pra casa lá, velho. Fica tranquilão, tá ligado? Pô, eu queria curtir, velho. Curtir, mano? Oi. Mas que tal chamar umas meninas? Cheio do dinheiro, é, mano. É verdade, né, viado? Mas dá pra gente, sabe, fazer o quê? Ir lá pra casa e chamar umas minas, viado. As minas vai curtir, hein? O que você acha? Pô, umas minas exclusivas. Se é que você entendeu, umas minas exclusivas pra nós dois. Você que sabe, mano. Você que sabe. Pra mim tá de boa, mano. Se tiver mina, tá de boa. Então tá, mano. Vai ser isso mesmo, então. Já tem os contatos de umas minê. Chama ela, chama a prima dela. Fica filé, viado. Demorou então, viado. Demorou. Tá com contato aí? Tô com contato aqui, ô doidão. O cara virou na frente aí. Vamos pra lá então, mano. Bora. Mandei mensagem aqui pro número que você me passou, viado. Mas qual que é o nome que tava aí, salvo? É. Locona 22. E a outra? E Furacão 2000. Essa aí mesmo, viado. Acertou, mano. Acertou, essas miserável. Essas duas, viado. Já até. Tá coçando a cabeça por quê, que, viado? Tá indeciso? Furacão 2000, acho que o Furacão. Por que Furacão 2000 tu vai querer? Pô, porque deve ser um furacão, né, mano? Mas tá ligado, né, pô? 2000... Não é assim, não é à toa, viado. 2000, pô, a mina novinha, tá ligado? Não, pô, 2000 ela já era um furacão, tá ligado? Ah, tá, entendi, viado. Tá chuquete! Que isso? Ô, acertado! Tá onde, tá onde? Olha lá, na frente dele, Tá, que chiclete? Chiclete, tem chiclete? Tá chuquente, ela falou, tá chuquente. É o quê? Tacho quente é esse? É o cara aí, mano. Olha o cara aqui de bike, ó. Tacho quente, velho. Ô, miserável. Na moral, eu não vou tirar nele, não, velho. Que acha isso, velho? Ô, Daniel, para aí, ó. Para o bagulho aí, tiozão. Derruba. Cara, foi. Ei, desce. Ah, não. Agora eu mato esse cara. Aê, o parceiro. Ó, as ideias, tiozão. Ai. Vai roubar aqui no bagulho, parça? Só por isso mesmo, furar o pneu na tua bike, ó. Aí, vacilão. Aqui, bolão de dinheiro que roubou da pegou o dinheiro da mina, parça. Aposentadoria da senhora Yang, doidão. Ô, levanta aí, parceiro, levanta aí, tiozão. Tô nem aí com sua perna, não. Levanta, doidão, levanta. Dá um tiro no joelho logo. Não, ô, TJ. Tá esquecendo, não sai. Vem aqui, ô, dona. Como que é? Yang, vem aqui, ô, dona Yang. Tá com o que tu que não sai. É o quê? Tá com o Gucci Shang, ela falou. Ai, cara, tô aqui, ó. Ó, seu otário. Ai! Foi eu não. Foi eu que roubei, não, pô. Você tá me lendo. Ai! Nossa senhora! Quase! Tá pegando. Ó, TJ, faz o seguinte, mano. Calma aí, Duninho. Dá dinheiro pra ele e tira o carro. Levantei, parceiro, levantei. Vem aqui. Hariu! Vem, parceiro. Hariu? Tá falando agora inglês ou... Ai. Vai lá, seu Niang. Vem aqui, parceiro. Seu Niang, relaxa que eu vou dar um trato nesse mano. Eita. Ô, Dani. Isso, eu tô sua casa. Essa mina é doida. Aí, parceiro, seguinte, mano. Como foi, mano? Ai. Olha pra mim, doidão. Tô surdo, parceiro. Olha pra mim. Vai ficar roubando na favela, tiozão? Qual que é a sua ideia? Favela do Niang. Aponta a mão. Aponta! Na moral, mano. Aponta ali na parede, parceiro, não pra mim. Aí. Ai, ai. Só pra parar de ser vacilão, demorou? Seguinte. A gente perdeu o dedo. Olha lá. Tá até com o dedinho levantado ali que o outro já foi. Ai. Nunca mais sobe aqui na favela, demorou? Tu é de onde? Mas aqui na favela, doido. Parceiro, isso aqui é do lado da Grove, como não, mano? Tu é da onde? Não te interessa não, doido? Mano. TJ? Já sabe, né, viado? Já sabe, né, viado? Demorou então. Ai. Odeio cara vacilão assim. Fica pagando de louco. Vai pra vala. Tá doido, mano. Fica pagando de louco assim, tio. Olha as ideias. O cara tá errado, quer pagar de gostosão ainda, parceiro. Pois é, mano. Odeio cara assim, tá ligado? Que fica se achando, pagando de louco. Achando que a vida é fácil, tá ligado? Pois é, a arma apontada na cabeça dele, ele pagou de doido, mano. Pois é, mano. Cara doidão das ideias. Seguinte, mano. Daqui a pouco as meninas colei, tá ligado? A gente só vai tirar o lazer e curtir, demorou, viado? Oh, vamos aí. Chegou o carro da Bronha, velho. Eita! Que isso? Calma aí, viado! Eita, foi. Três?
3. Não, vem 4 pra mina também, velho. Um pra mim e um pras duas minas. 4. 4. Choca, choca, Mickey. Tchau, o quê, rapaz? Quem fabrica esse cara aqui do desenho aqui, quem fabrica as bro. Ah, tô ligado. Tá ligado? 4. Na moral, velho. Vou pegar 4 galas aqui, mano. Tchau, Nick, tchau. Tchau, não. Ih, você. Que isso? Ô, Daniel, ô, tio, ajuda vocês, fica mostrando ele meio pra mim, coisa feia, hein, Daniel? Falou, não? Meteu o pé, velho. Meteu aí, o pé, velho. Entendeu o que ela falou, não? Entendi não, o que ela falou? Tukna Hadicha, ela falou isso, ó. O que significa isso, sabe? Sei não, mas eu entendi o que ela falou. Tukna... Ela mandou um dedo, ela falou, não vou ver... Chukna Hadiska, sei que é isso não, velho. Aí, já pegou os bagulho pra comer então? É, vou pedir, né, mano? Se a hora não fortaleceu a bronha. Pois é, vamos entrar aqui, mano. Esperar as minas então, velho. Na moral. Demorou então, valeu, pô. Valeu, tamo junto aí. Tamo junto aí, cara. Valeu, valeu. Chocolatinho top, hein? Caraca. Tamo junto, obrigado. Nós. O cara vende chocolatinho aqui por 2 contos, mano. Chocolate top, velho, ó. Tem até máquina de Coca-Cola aqui, mano. Cê é louco. Agora sim, mano. Agora fica tranquilão. Eu TJ com as minas, assistindo Netflix, tá ligado? No jeito. Comendo chocolate, comendo uma pamonha. Ah, pamonha da tiazinha Young lá ainda, pô. Tá ligado? No jeito, pô. No jeito, mano. Ixi, tem um carro ali na frente, mano. E... Mano. Ô. Que merda é aquela ali, mano? Nada não, pô. Para... Nada não. Caraca. Deixa eu vir pra... Mano, na moral, nem ferrando, velho. Aí os polícia pegou o TJ, mano. Qual é a dela, porra? Qual é a dela? Deixa eu chegar mais perto, Caraca. Abre o jogo que a casa caiu pra você, mano. Tem 29 anos, pô. Tem 29 o caralho. Tem 29 o caralho. 29, caralho. Furacão de 2000, pô. Tem não. Vai, dá um papo. Cadê as drogas? Cadê a grana? Tu é traficante. Leva a gente dentro. Tu é traficante da onde? Tem não. Tu é traficante da onde, pô? Traficante. Esse moleque aqui. Vai, garoto. Abre o jogo aí, garoto. Calma, só chave. Não cai, velho. Tá escondendo alguma coisa aí, garoto? Só chave. Só chave. Passa ali o carro ali, vai encontrar alguma... Na moral... O quê? Se revistar o carro ali, vai encontrar alguma coisa? Pode revistar, mano. Mas não me vai ver essa porra aqui, vai invadir a casa também. Vou invadir essa merda aqui, rapá. A gente vai pegar e você vai ver, pô. Calma aí, pô. Caraca, mano. É quem é? Tá daqui, pô. Vai, rapaz, mete pé, circula. Caraca, mano. Nossa. Ah, não, tá batendo tem. Mano. Tá cheguei, tá de brincadeira aqui, rapaz. Se eu pegar a arma, eu vou morrer, mano. Se eles me verem, eu vou morrer, mano. Tem que fazer não, tio. Bora levar. Então, rapaz, você vai conhecer a Madalena, hein? Pera aí, então. Não vai falar, não. Caraca, mano. Vai, tá aqui, mano. Esse maluco aqui queria te ajudar. Vai ajudar um caramba, pô. Esse maluco não vai te ajudar, não. Vai ficar no chão aí, caído. Que maluco. Bora, levanta. Levanta, rapaz. Bora, pô. A casa caiu, mano. Entra na viatura. Vai, menina. Você também. Você vai ser. Menina? Pegaram a menina do TJ que tá. Que ele tá. Vai. Ela pode liberar. Vai liberar? Então vai. Some. Vai. Some daqui. Vai, pô. Aí, depois me liga, hein. Depois me liga, furacão. Pô, tio, você não presta, tá falando com a mina, velho. Na moral. Dá-lhe, mané. Aí, vamos bater no meu parceiro, hein. Boa. Vai. Sacanagem, pra dentro. Entra, vai ficar assim não, mano. Vai ficar assim não. Vai, vagabundo. Isso não vai ficar assim não, mano. Chega, tem ambulância aqui no bagulho, mano. Bora, Chico. Manda, pô. Vai, logo. Acelera isso daí. Vai. É isso, não vai ficar assim não, mano. Deixa eu bater o. Que isso, mano? Isso vazou, mano. Bateu o radinho aqui no Ferrugem aqui, velho. Vai chamando o radinho aqui. Vai. Ferrugem! Vai, viado. Fala aí. Ô, viado, seguinte, mano. Tá onde, mano? Tá sumido aí, velho. Tá onde, mano? Mano, tô aqui na farmácia aqui, velho. Qual foi? Seguinte, vem aqui na casa, velho. Na casa aqui perto da Groove. Na casa, não na favela. Urgente, agora. Pegaram o TJ. Vem aqui agora, depois a gente conversa. Só vem, polícia. Vem. Vem, milhão. Caraca, deixa eu tentar chamar o Alex aqui também, mano. Aí, tá chamando. Caraca, entende? O que aconteceu com o Alisson, velho? Aí, na moral, mano. Vou esperar o Ferrugem aqui agora, velho. Tem que ir atrás do TJ, mano. Onde tá o Ferrugem? Ô, Ferrugem! Aqui, viado! Aqui, volta! Tá, pega, mano. Barbeirão. Cuidado com o carro, mano. Tá doido, mano. Esse cara é louco. Aí, viado.
Qual foi? Pegaram o TJ, velho. Polícia, mano. A gente tem que ir atrás, tá ligado? Mas foi... Mano, cê, aqui cê na pode... casa aqui os caras vieram? Foi aqui, mano. Agora. Não sei pra onde foi, não. Viatura aí, mano. Quem que foi? Foi rota? Quem que foi? É PM? Foi rota, velho. Pegou, tu passou por qual viatura? Pô, uma rota, velho. Você passou por uma rota agora? Sim, eles pararam debaixo da ponte ali. Baixo da ponte? Certeza que é eles, mano. Porque eles acabaram de sair, mano. Então vamos. Caraca, então, vamos atrás. Vamos atrás, aí. Aí, mas qual ponte, mano? Aqui, ó, vai seguindo aí. Tá ligado a boatezinha que tem ali? Tô ligado, que boatezinha? Então, boate, pô. Vira. Ah, tá, tô ligado. Aqui na esquerda, né? É. Vai falando aí, mano. Que eu não sei quanto vem. Segue reto. Reto, demorou. Vira na primeira direita. Primeira direita, já é. Caralho, já tem que ver isso aí, mano. Que os caras cara é brabo, né? Vira. Segue agora. Vai reto. Tem um biquinho aqui, ó. Na esquerda aqui, ó. Esquerda? É, aí, ó. Aí. Cuidado, viado. Que é ali embaixo ali, só. Eu acho que eles pararam. Mas é aqui embaixo da ponte, viado. Pararam então, embaixo, mano. Então vamos fazer o seguinte aqui, ó. É, pô, ali dá pra entrar lá de boa, tá ligado? Aqui, ó. Vamos parar a moto aqui, tá ligado? Vamos a pé, mano. Precisa dar fuga, viado. Aí. Qual foi? É tudo ou nada, tá ligado? É nosso amigo, mano. Não tem o que fazer, não. A gente salva ele pelo... A gente entrega a nossa vida pela dele, tá ligado? Tô ligado, mano. Cuidado. Mano, eles pararam por aqui, ó. Quer ver? Se liga, vem cá. Do outro lado, lá. Foi do outro lado que eles pararam? Foi do outro lado. Vem. Vamos. Caraca, mano. Você é doido, velho. Tomara que não... Mas o que eles vão fazer aqui, ô, Ferrucci? Não sei, mano. Só vi eles parando aí, tá ligado? Tá, tô ligado. Vamos pelo beco aqui, ó. Não sabe se era a rota, o que que era? Oh, ali, velho. Tá, esconde. Na moral, cuidado. Cadê? Escondido, hein, velho. Ou vai abrir o jogo ou não vai? Ixi, tá interrogando o TJ, mano. Tá botando pressão nele aí, velho. Vai pro saco? Você vai pro saco ou não vai? Vamos, saco na cabeça dele. Vocês vão me matar de qualquer jeito, não vou falar nada não. Vai dar um papo, dá um papo logo, pô. Cadê os seus amigos, anda? Não tem jogo, rapaz. Cuidado. Daí, dá uma paz. Cadê a droga? Pois é, eu não tenho saída, então não vou falar, pô. Não tem saída, né? Cadê a droga? Cadê o bagulho todo? Não vou falar de nada de ninguém, não. Vocês estão sendo envolvidos naquele roubo de ouro também? Tá envolvido nesse papo? Cadê, Edu, mano? A gente quer saber quem que é, cadê seus amigos? Posiciona. Seus amigos vai matar geral, aqui é a rota, mano. Olha, rapaz. Aqui é a Ferrucci, rota. Ferrucci. Qual foi? Tem três. Tem três rota. Vai matar. Tem três rota. Mata, eu vou matar o da esquerda e tu mata o da direita. Vou matar que tá do lado dele ali, ó. Mata o que tá agachado que eu mato o que tá em pé. Vai. Foi. Foi também. Caraca. TJ tá bem? Olha o TJ. Caraca, que é isso, mano? Tá bem, velho? Tô bem, eu deitei no chão, né? Caraca, mano, boa. Bora correndo, mano. Bora correndo. Vocês vieram como? Mano, a gente veio de moto, mano. Como é que vocês me acharam, doidão? Aí, velho, tava vendo tudo, TJ. Tá vendo tudo. Na moral, mano. Caraca. Aí. Vocês vieram de moto? Como é que eu vou embora, cara? Viado, a gente vai a pé pra casa, mano. Casa aqui do lado, tá ligado? Deixa a moto ali mesmo. Vamos botar na moto e ir a pé, tá ligado? Você é louco, mano. Aí, vamos pra casa lá conversar as paradas aí, mano. Você é louco, mano.